Voltamos, pessoal, mas com uma companhia a mais aqui, o Ciclope do X-Men. Ciclope que veio fazer uma visita pra gente aqui, ó. E como o Kratos é bem amistoso, ele vai receber o Hércules, o Ciclope aqui numa mistura básica. Agora vamos pegar aqui o Ciclope com massacote, né? Estilo Chaves, massacote, e vamos quebrar a proteção espartana aqui deles. Mas sou espartano, nunca vi falhar em hipótese alguma. Tem até em jogos que pode fazer essa formação espartana, que é bem interessante. Toma, tem todo mundo. Agora o Ciclope tá morto, e como o Kratos é maldoso, o bicho já tem um olho e o Kratos vai arrancar o único olho dele. Eu lembro que no God of War 2 você podia juntar esses olhos. Ah é, ó, pera. Sai matando geral aqui. Vem. Queima. Morre. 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 Bicho não morre. Ah não. Atinge só a morte. Tem mais alguém por aqui? Quer tomar uma flechada de fogo na cabeça? Bom saber. Olha o Helios aí, ó. Kratos. Nananã. Pra quem não sabe, Helios é o deus do sol. Não me engano, tem mais de um deus do sol. Eu não lembro o nome do outro deus. Eu posso saber um pouco de mitologia grega, mas nessas horas eu fico um pouco confuso. Porque eu ficava pensando que o Apolo era o deus do sol, e depois vi Helios nesse jogo. Eu pesquisei e vi que Helios é o deus do sol. Aí acho que ficou uma confusão total na minha cabeça sobre quem é o deus do sol mesmo. E aqui mostrando o poder do sol. E aqui eu tenho que, com o nosso jeito, colocar a mão na frente da luz ali, a mão de Kratos, pro Kratos poder avançar até Helios. Que Helios pode fazer a luz solar infinita dentro do corpo dele. Toma na cabeça. Apaga a luz, hora de dormir. Hora de neném dormir, apaga a luz. Aí que seu filho não quiser apagar a luz, só vai ser métodos do Kratos nele. Brincadeira, faça isso não, galera. Vocês não vão processar aí por induzir batendo nas crianças. Semente, Ilios. Nefes falou que morre quem tocar nas chamas. Engraçado que no jogo todos os deuses falam que Kratos é inútil, mas todos eles morrem pra ele. Agora dá um finish no Helios aqui. O Shazam dele, eu esqueci de apertar o botão. Bolinha. Toma na cabeça. Vamos pegar um presentinho pra gente de Helios. Esse perdeu a cabeça pro Kratos. Olha que legal. Ganhou uma lanterna. E como Helios é o deus do sol, o sol desaparece, né? É o terceiro deus morto e a terceira apocalipse que acontece no mundo. Aí está, o mundo foi coberto por chuva. Chuva e tempestade, pra quem lembra, não existe mais Poseidon pra controlar o limite de água. Então é uma questão de tempo pra água dominar o planeta todo. Mas a boa notícia é que eu ganhei uma lanterna. O mundo vai morrer, mas eu tenho uma lanterninha. Agora eu tenho que usar aqui a cabeça de Helios pra achar as portas secretas. Portas ou itens secretos. Ou eu posso fazer um Shazam com ela também. Agora tá tudo escurinho, deixa eu usar minha lanterninha aqui. Eu gosto dessa lanterninha aqui. Será que vende ela no Mercado Livre?
Aí, ó, matar uns bichinhos aqui. E agora eu posso alternar, apertando L2 e quadrado eu uso arco e flecha. E L2 triângulo, a cabeça. Toma, acabou a bateria. Aí, o cara morreu de cego. Que vida boa. Olha o chãozinho aqui. Agora eu tenho que ir pra lá, pra aquela corrente, pra eu tentar sair desse inferno aqui. Mais um save game, agora eu vou dar uma salvadinha básica. Faz um tempinho já que eu não salvo. Aí, quando o último dia que eu gravei esse detonado foi de 20 de julho, 2 do 8. Agora estamos já em 11 do 9, ó. Faz bastante tempo que eu não gravo vídeo detonado. Cadê? Demônios, cadê vocês? Aqui, ó, Kratos não gosta nada de construção, né? Quebra tudo. Vambora. Opa, vou pegar um pouquinho de mana aqui. Tá bom, foi uma merdinha, filhão, mano. Fica cego, vai. Nossa, pensei que era um corpo ali. Beleza? Aqui, momento que as crianças não podem ver da luta, né? Não aconteceu nada, criança, que é apenas tomate. Legal, fiquei preso. E aí está os bichinhos que me amam, esses passarinhos safados aqui. Me amam esses bichinhos. Se eu cegar eles, vão tudo cair no chão, né? Então. Aí vão virar aquelas lanternas flutuantes. Eu acho que já acabou esse espaço dos sapatos. Opa, tem um aqui. Eu acho que já acabou os inimigos. Opa, mais uma porta escondida. Nossa, mágico agora. E agora que vai ser bastante útil essa cabeça de Hélice. Pera aí. Eu acho que eu vi uma coisa aqui pra trás. Não vi nada. Agora eu posso pular a corda ou posso descer. E se eu descer eu tenho o quê? Lógico, um baúzinho, um bônus. Nela eu tenho mais uma pena de fênix. E vamos continuar aqui meu caminho. Beleza? Eu não preciso ver pra falar pra ver que vocês são feios. Pronto. Acho que eu preciso um pouco de life. Minha life já tá na metade. E ali, deixa eu ver que tem alguma coisa ali embaixo. Não tem nada, então. Se eu iluminar total assim, eu posso fazer a tela ficar brilhando um pouco, então eu posso ver pra onde eu tenho que voar. Beleza.
E aí está de novo Pandora. Ele está próximo. Eu não posso, não posso ajudar você. Você é o único que pode. Eu sei disso. Acredito em você. Agora esqueci que significa shoot. Bem, vamos logo ali pra correntinha. E aí tá o tudo que eu tenho que passar até lá. Quebrar aqui mais umas coisinhas básicas. E vambora. Vem. Vamos descer aqui de novo, ó. Tem mais item aqui embaixo. Aqui está um barrilzinho básico. E aqui tem mais um item que eu tinha esquecido aqui do lado, ó. Mais dois barris. Mais dois baús, né? Não sei porque eu fico chamando isso aqui de barril. Aí está um novo bicho, um fantasma assassino aí de duas lâminas. É bem básico, você tem que iluminar ele e apertar a bolinha, pular a bolinha. É coisa bem simples esse bicho. Pular, bater um pouquinho. E aí se esconder embaixo da terra, L1 em bolinha. Aí ó, morreu. Momento de Zangief no bicho aqui, né? Vou tirar esse bicho debaixo da terra, né? Nossa, eu apelei contra esse agora. É como todo mundo sabe, God of War não é difícil, só é alguns bichos um pouco chato de se aprender a matar. Quebrar uns outros barris aqui. E aqui tá uma. Aqui está uma parede atrás aqui, então eu posso. Outro item. Terceiro olho de Gorgon, então vou trocar esses três. Sacrificar eles por vida. Pronto. E agora eu preciso quebrar aqueles três barris ali, mas vai ter vários soldados pra eu matar quando for fazer isso. Eu já estou ficando com raiva desses bichos. Ah, é aquele cara já aí embaixo, que é esse aqui. E já nasceu outro, safado. Ah, e já os dois caras aí embaixo, que morram. Nossa, queimbrei dois uma só. Você queima também. Matar esse bicho feio aqui, né? Só os combo louco aqui. Mais vida.
um save game, mas antes de salvar, eu vou até ali onde tem um baú escondido. Ia falar barril de novo. E já estamos chegando, se não me engano, ao Hércules já. Quanto tempo a gente tem de jogo já? Foi 2 horas e meia, mais 15 minutos desse vídeo. Quase 3 horas de vídeo detonado até agora. O jogo se termina em cerca de 5 horas o jogo. Estamos na metade já. Aí subi essa corrente aqui. E agora um minigame que eu lembro bastante em ver em Spider-Man Uncharted Mansions, que é ficar voando, tem que despistar tudo que aparece. Vamos ver. Nossa, bati não sei aonde. Acho que a pena da asa acertou a pedra ali e eu perdi sangue. Eu gosto de ficar bastante perto na corrente. Eu só preciso de um lado pro outro pra desviar das coisas. E aqui é estilo avião. Apertou pra cima, vai pra baixo, vai pra cima. Tem muita gente que eu vejo morre nessa primeira aqui por não estar acostumado. Uepa! E aí está o Titã, e como todo mundo lembra, agora o Kratos tem que matar o Titã também. Então, morte ao Titã gigante de fogo! Shazam! E com um golpe, um Titã morre. E o Kratos vai sussa aí, ó. Ela fica estranha essas asas de Kratos, do nada ele começa a voar, do nada ele só plana. É meio estranho essas asas dele. Aí uns meteoros de Pegasus caindo aí, ó. E acaba de tomar um meteoro. Nossa, quase morro ali. Aí já vem outro meteoro, corre. Corre, é muito meteoro. Meteoro não! Uia! Vou continuar subindo aqui pra cima, né? Que ia ser difícil eu subir pra baixo. E aqui nós temos o quê? Quem poder reparar, tem um tipo de uns vagalume perto de alguma coisa. Aí é só apertar a cabeça de Helios e o item aparece. Mais uma pena de Fênix. E vamos dar uma voadinha mais aqui. Vai, vai, habilidade, vai. Vamos desviar de tudo. Ai, caramba. Ai. Opa. Opa. Agora mais meteoros de Pegasus. Meteoro até muda de posição, os meteoros. São os primeiros meteoros inteligentes. E onde eu estou agora? Aqui está, no famoso labirinto. E ali está Pandora, ó. Mas precisa achar um jeito de ele fazer esse labirinto e me levar até lá.
queimar ali. Opa! Brilhinho aqui, ó. Já tem mais um item aqui. Terceiro tipo de Minotauro, então significa mais item pra mim. Pronto. Chubilabilu, chubilabilá, balalalala. Dá uma pequena giradinha aqui pra passar o tempo, né? Esse aqui tá me lembrando Caterine agora. Um monte de caixa, encaixando uma na outra. E o Kratos aí girando feito um tonto, ó. O Kratos tá treinando pra maratona, né, ó. Encaixou, agora precisa chamar ele de andar pra fora daqui. Opa, R1. Eu me fiei bastante aqui quando eu joguei a primeira vez God of War, que quando eu fui jogar esse jogo e tava um pouco acostumado com Assassin's Creed, eu ficava apertando R1 e X, então na hora eu ficava caindo no chão. Queimar aqui de novo pra andar um pouquinho mais. E vamos dar mais uma giradinha. E tem mais uns soldadinhos de chumbo aqui pra matar. Coisa básica, como sempre, só um triângulo básico aqui. Cheguei. E agora tem dois Minotauros aqui que quer quebrar aquela corrente ali para eu cair. Então é basicamente que eu tenho que matar eles, né? Ali, começou a bater na corrente. Nossa, o Minotauro ali voando. Que bugado agora. Vamos fazer um neck break nesse. Para de quebrar minha corrente. É, tá quase quebrando já, ó. Isso. Cai. Acabou a bateria da lanterna aqui. Acabou a bateria. Opa, tem uns soldadinhos ali, vou queimar eles. Queimar você também, vai. Querem queimar? Beleza. Queima você também aí de cima. E falta um pra queimar. Você. Pronto, todos queimaram, todos mortos. E mais minotauros safados aqui, ó. Esse Minotauro defende, ó. Esse é mais bombadinho. Só vou te dar um neck break básico aqui. Mais um neck break. E mais uma quimera agora aqui.
Ah, um Cerberus, ó. Então posso montar nele. Opa. Montando esse Cerberus aqui, eu posso usar ele como cobaia. E agora eu vou matar vários minotauros aqui, que eles não aguentam queimar, né, os minotauros. E vou deixar todos eles pra apertar bolinha. Aí eu posso simplesmente chegar lá e apertar um bolinho e dar um finish neles. Ah, pronto, agora eu só preciso matar esse Cerberus aqui safado. E matar uns minotauros básicos aqui. Falta só você, né, ô bichinho feio? Você tentou lutar. Pronto, já se encaixou nisso aqui. E com isso eu vou me encerrando, espero que vocês tenham gostado e até a próxima parte, galera. Fui!